Rapaziada, Ângelo Persona gravando mais um vídeo aqui. Agora eu tô gravando um vídeo aqui voltando pra casa. Agora é por volta de 11 da noite e eu tô gravando um vídeo aqui pra mostrar pra vocês como é que tá a iluminação aqui. Você imagina se fosse isso aqui em São Paulo, hein? Meu Deus do céu. Já tinham abusado do meu corpinho. Mas é isso aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês de frente. Pera aí. Aí, ó. Não tem absolutamente ninguém andando. Só tem o pessoal de carro e o tonto aqui. Agora acho que dá pra ver um pouquinho aqui. Eu cheguei no ponto. No ponto de ônibus, que eu ia pegar meu ônibus e ele ia passar em 25 minutos. Ah, mano, eu vou andando. Aí tô seguindo aqui. Se o vídeo ficar bom, eu vou soltar. Se ficar muito escuro, eu não solto, não. Deixa eu voltar a câmera pra frente, que eu acho que fica melhor pra vocês verem aqui, ó. Pra vocês verem a rua aqui, ó. Ali a moça tá andando com o cachorro. Eu vou subir aqui, ó, à esquerda. Vou aproveitar e vou ver se por um acaso o ônibus vai passar aqui no ponto que tem aqui na frente. Vamos ver. Vamos ver se dá pra vocês verem aqui. Deixa eu abaixar o... Tem um aplicativo, você consegue ver o número do ponto, ou ele pega pelo GPS e vê onde você está aqui mais perto. Ele vai te dar os pontos aqui. Vamos ver qual que é esse daqui. Acho que é esse mesmo. Ó, chegou o ônibus. Vou esperar o ônibus, rapaziada. Valeu, vou encerrar o vídeo por aqui. Pegar o ônibus aqui para não ter que andar. Aqui o pontinho, ó. Tá marcando que o ônibus vai chegar aí já. Então vamos pegar esse ônibus mesmo. Se ele não demorar muito, né? Acho que ele deve estar para virar. Aí eu encerro o vídeo quando eu estiver dentro do ônibus. Ah, outra coisa aqui, ó, tem o cartão do banco, ó, fica na telinha do celular, ó. Aí você só encosta lá na maquininha do ônibus e cai pra dentro. Ixi, o ônibus que eu vi era errado, rapaziada. Era o ônibus do outro lado ali, ó. Não era esse. Ai, meu Deus, que... Porque o ônibus tem o mesmo número, sabe? Vamos ver aqui. Era aqui, ó. Vamos ver. Ixi, não tá nem mostrando o horário do ônibus. Vamos ver aqui qual que é o próximo pelo horário. 23h04. Dá pra esperar, né? Agora são 22h57. Falta pouco. Então é isso, peraí. Deixa eu virar a câmera aqui pra mim. Então, rapaziada, vou encerrar o vídeo por aqui. Obrigado por assistir, um videozinho curto. Só pra mostrar pra vocês o quão calmo é aqui, ó. Onde eu moro. Acabou de passar um carro. Extremamente tranquilo aqui, né? Mas é isso aí. Valeu por assistir e até o próximo. Fui.